Paula também e hoje eu quero conversar com vocês sobre os nossos podcasts. Os podcasts já são um sucesso nos Estados Unidos há muito tempo e estão em plena ascensão no Brasil. Porque nem sempre o público está atento às telas para assistir um vídeo ou uma notícia, mas o sentido que sempre fica aguçado é o da audição. O nosso objetivo com os podcasts é criar um conteúdo de extrema relevância em formato moderno, leve e atrativo. Os podcasts fazem parte das ações de manutenção da metodologia da PIPLab. As nossas ações de manutenção visam, através da neuroplasticidade, fornecer ferramentas práticas de aplicação do que foi aprendido nas palestras, nos workshops e também nos clubes. A ideia é manter o estímulo e o reforço necessários para que os novos padrões mentais que foram despertados se tornem hábitos, ou seja, fiquem no formato automático e assim aconteça um real fortalecimento da mente. Os nossos podcasts são produzidos em temporadas de 12 a 24 episódios e podem ser liberados semanal ou quinzenalmente, conforme o que funcionar melhor para a sua empresa. Os episódios têm duração média de 10 a 15 minutos e nós usamos a plataforma SoundCloud para hospedar e distribuir os áudios através de um link privado e de uso exclusivo da sua empresa. Eleve o nível de conscientização e cuidado com o bem-estar mental e a produtividade da sua empresa com os podcasts da PIPLab.